Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes.
Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas
O Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais.